Para que Deus lhe ajude e o livre de todos os inimigos. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nós
nós próprios e pela nossa Romaria, para que o Espírito nos faça sentir fome da palavra e não deixe que sejamos vencidos pelo demónio. Ave Maria. Cheia de graça, Senhor convosco. Energiazinha com o nosso irmão Rui vem, teve a bondade de vir brindar. Portanto, vamos pedir por ele, por toda a sua família e no monte dos mortos, por todos os seus defuntos. Rezando uma Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. E como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vá, fez por Santo. Amém. Muito obrigado. Obrigado. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco. Bendita sois vós entre